Bootcamp Bronze é o Challenger, Pimp no Prata 1. Deus, sou eu aqui de novo. Que isso? Quero ter essa conta, tá prata. Tá quase Challenger, que na verdade. Caralho? Mano, eu tinha uma ideia de vir pra gringa e voltar shapeado, mano. Eu acho que eu vou voltar... Tá vendo onde, mano? Eu tava chutando balde, tá ligado? Tá vendo onde? O negócio é jogar de chaco, rapaziada, senão a gente vai perder. Respect! Porra, o cara não tem visão, mano! Por que está tão sério? Vou jogar de Chaco e vou ficar mandando. Don't tilt, bro. Eu comprei a cadeira? Comprei, chegou já. Gente, a gente tem que chegar logo no Challenger aqui. Tá? Aí eu vou trollar de verdade. Trollar no prata não tem graça, velho. Você vai jogar? Vou, posso? Eu sou a melhor Chaco da história da face da Terra. Nunca perdi jogando de Chaco. Até porque eu nunca joguei. Mas nunca perdi, velho. O importante é nunca ter perdido. Pô, vamos dar bala aí. Não. Vem. Amor, vem aqui. Eu não sei jogar. Ave. Vocês estão vendo isso, né? Olha onde tá o streamer de vocês. Achei que ia ter uma vida fácil aqui, velho. Rapaziada, seguinte. Pimp Raiz, eu não tô aqui pra jogar, eu tô aqui pra fazer o inferno da vida deles. Cara, o cara tá tomando um pau pra um timo, velho. Nossa, o flash do Yoni. Emocionado. Don't tilt. Alguém sabe por que o Pimp não tá em casa? Fui sequestrado. Só posso fugir se eu pegar a Challenger. Estados Unidos ou eu, a Eugênia? Porque NA. Cara, agora que eu vi, tem um Pyke 6/0, velho. É por isso que eu morri que nem bosta aquela hora ali. Vou dar um easy. Maluco chato, velho. Abraço. Tá de boa, rapaziada. É só eu jogar por 4 aqui que a gente ganha. Choque down. Pimp, you are a ruthless killer, insane dude. Ah, thank you, man, thank you. Welcome to Brazil. Ele é americano mesmo? Docker build. É nada, porra. Tem 330 mensagens. Porra, amor, caramba, que troll, velho. Mano, Isabelle me chamou e falou, ó, tem um americano no seu chat. Eu puxei o VAR aqui, 500 mensagens. 499 é em português. E morri. Cara, hello, somebody, help me, I would win. Vamos pegar o drag ali, porque a vida tá difícil aqui, né? Não tá fácil. Ó, meu time tá matando e não morreu, morreu. Perdemos. Cara, os caras são bons lá, hein? Insane. Ah, não. Amor. Perdemos. Cara, aquele momento em que você é o jungler jogando a 300 km por hora, matando vários, quando olha o mapa, o top tá na 3, T3 e o bot 012. É, aquele momento que o jungle tá só jogando mais um game comum, né? Nossa, 09, 04. Oh my god. Nice job, team. You are doing well. Ah, cara. Ah, não dá, velho. Que time horrível. Nossa senhora. Nossa, hoje eu vou cair de boca no peru, velho. Hoje eu vou comer o peru do pai dela, da Isabelle, rapaziada. Tá fazendo desde de manhã. Falando, pô, é Natal. Não é Natal. É viajação de graça. É, Natal. FF. No way. Impossible. Play with you. Cara, por que eu tô jogando sozinha? A Leona tá 011.
possível, mano. Um milagre aqui pra ganhar esse jogo. É, Nalai tá trolando. É, Nalai não para de trollar. A Nalai é muito troll. Stop, please! Cara, bom, velho. Morri. Tô vivo. Puta que pariu! Tô vivo. God bless the legend. Pim, pimenta. O cara é bom, né, velho? A minha sorte é que a Vânia não tinha um arco-escudo ali. Mano, a Leona tá 0,15. Meu bot tá 5/25. Muda o nome pra Noé. Tem que mudar o nome. O Josué. O carregador. Tá na hora de botar meu talento pra jogo, chat. Never and never. É ele, né? É, biribiri, biribiri. Ah, biribiri, né, velho? A Leona jogando fino. Nunca critiquei. A Leona tá me carregando. Tá te carregando. Tenho certeza disso. Mano, ela tá acertando tudo, velho. Ela tá 0,15, tá? Mas ela tem 17 assistências, Gabriel. 17. Entendi. O jogo não se faz só de kill. Ele faz também de assistência. É. E de objetivo. E de morte, né? Agora pra ele, tá? Mano, você tem que entender que você vai casar com o melhor chaco do mundo. Não é qualquer chaco, é o melhor, entendeu? Posso ser um criminoso? Posso ser, mas de chaco é outro patamar, né? Putz. Cara, não acredito, ganhamos. GG, Jungle Diff, Jungle Diff, apenas.